Até elogiando. Não, claro, claro. A minha bagagem. É. Tá, não tá falando da barriga, tá falando. Não toca, viado! Não toca, não encosta em mim! Trouxe uma mágica nova! Tá, sabe o que é predicção? Predicção impossível, coincidência. Predicção impossível. Ok? Você desconfia de que eu possa manipular o baralho de alguma forma. Então, sim, você tem dado na sua casa. É um clássico, mas funciona. Confere os dados. São normais? Sim. Ok, coloca aí. Você vai pegar uma carta simples, ok? Tá. Ou vai escolher um nome aleatoriamente? É para pegar uma carta ou escolher um nome? Escolhe um nome. Escolhe um nome. Qualquer. Uma pessoa? Tá. Para quem? Sueli. Sueli, tá. Ok, perfeito. Só letra, Sueli. Que? Soletra, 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 Sueli, sabe soletrar? Soletrar, Sueli? Soletra, soletra, Sueli. S-U-E-L-I. Sueli, a carta que você escolheu é justamente essa, Sueli, certo? Certo. Sueli, olha, lembra, você escolheu, decora a carta, mostra para a câmera. Ok? Coloca certo. De volta. Ou aí, tanto faz. Tanto faz. Ok? Certo. Vou cortar. Faz você alguns cortes. Continua. Assim, isso, aí, isso, assim. Ok? Pode ser? Pode. Okay. Faz outro corte. Agora, joga os dados. Sim. Ó, bem embaralhado. Mantém uma ordem. Qualquer. Ok. Vai. Desculpa, de novo. 4, 5, 6, 7. 7. Tá bom? 7 para você? Não. Não? Quer sumar o quê? Quer sumar o quê? Outro número, ok. Outro. É mesmo assim. 4, 5, dá 9 e 1, 10. 10. Quer ficar com 10? Quero ficar com 10. Ok. Quer sumar 7 a 10? Não. Não. 10. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Certo? Certo. Seria incrível. Você lembra da sua carta? Não. Hã? Lembro. Lembra? Seria incrível que o número 10 fosse a sua carta? Sim. Isso seria uma predição. Uma coincidência maravilhosa. uma predição seria essa aqui. Tá. Que está falando, tua carta não vai ser o Coringa. Certo? Certo. Claro. Não vai ser o Coringa. Mas, ó, como? Se todas as cartas são Coringa. É. Gostou? Que filho da... Que ele é um tipo... Cheiro de pé de véia. Você gostou do meu trabalho, viu? Puta que pariu. Gostou? Com todo o meu amor pra você. Desculpa o calo. Tá esperando o quê? O show do Coringa é assim.